E eu tô feliz mesmo, gente. Eu feliz até principalmente por vocês me deixarem assim bastante à vontade, entendeu? Não tem estresse e essa coisa de energia. Eu fiquei muito feliz mesmo e eu sei que a gente vai fazer um trabalho incrível. Galera, muito legal, todo mundo muito focado, muito profissional, ambiente agradável, repertório tá incrível, ó, tô satisfeito. Se pudesse gravar o DVD agora, a gente gravava. Já foi, já é. Foi um entrosamento, todo mundo se entrosou, todo mundo entrou no clima e a gente tá cada vez, um dá um palpite, outro dá outro, que eu acho muito legal isso, a gente tá sempre aberto pra palpite, sabe, pra opinião legal, e eu acho que um completa o outro de coração mesmo, cada um de vocês, tá, pela participação, pelo empenho, tá bom, e pelo, assim, por vocês estarem dando realmente o de coração que vocês sabem fazer de melhor. Eu que agradeço, filho. Queijos e vinhos. Já não toca meu mandolim, diz que minha voz sufoca. Teu violão afrouxaram-se as cordas e assim desafina. Que pobre das rimas da nossa canção. Hoje somos folha morta. Bem-vinda. Bem-vinda. E aí, tudo bem? Muito legal. Vem cá. Tá escuro. Tá todo o painel de LED escuro. Ah, é, ok. A gente tem o painel de LED aqui, a gente tem o painel de LED lá em cima. Aquela imagem aparece ali? Vai. Só alegria, gente. Forte ascendente, você faz ela aqui, ó. Porque a projeção vai estar aqui em você. Vai ter a projeção na sua roupa aqui. Nosso amor vai continuar. Aí, ó, te massa aí, ó. É isso, gente, ó. A produção tá pronta. Vamos passar agora só um take. Tá tudo certo, tudo acontecendo. Produção linda pro DVD. Aguardem. Nossa Senhora, isso é uma maravilha, gente. Isso é tão gratificante, emocionante estar aqui com vocês, mostrando o melhor da música brasileira. E é com carinho que vai pra vocês. É, esse momento é muito especial. Tô feliz, tô assim, agradecida, tô muito, muito, muito emocionada também, porque eu acho que é uma conquista. Ah, só gratidão. A todo mundo que está envolvido, essa equipe incrível, todo mundo aqui está dando sangue, dando a alma, vai ser maravilhoso. Então agora a gente vai ensaiar, tá bom? Para ficar um trabalho bem gostoso para vocês ouvirem e assistirem com prazer e querer mais. Fazer uma gracinha aqui, vou passando por você. E vai sair desse lado. E vou sair desse lado aqui. Pelo ensaio, o show promete, hein? Tá espetacular. Parabéns, viu, Pipo? Falou, Coringa, gente. Falou, Coringa. Assim, e cada música, cada troca é uma emoção diferente. Sucesso e gratidão por essa equipe incrível que a gente tem aqui. Tanto a parte musical, quanto a parte técnica. Pessoal ali, todo mundo trabalhando pro melhor. O nosso projeto vai ser nota mil. Garanto para vocês.
você partiu pensando que partia o meu ser. Assim que acabar a gravação, já tá tudo prontinho pra guardar os arquivos. Sim. Isso é essencial. Fala, galera. Bom, dia D chegou. Vamos gravar hoje, esse DVD é maravilhoso. Tive que mudar a programação. A gente vai começar pela bateria. O pessoal já chegou ali, ó. O pessoal da Vai-Vai, da bateria da Vai-Vai. Eu vou arrebentar. Já estão aqui as passistas. Já estão aqui, ó. Porta-bandeira. Já tá todo mundo aqui. A equipe tá imensa. A cenografia tá linda. A gente está muito orgulhoso mesmo de tudo que a gente tem feito. A gente está assim, com um astral muito bom. Um trabalho que vai para a Europa. Aguarde, viu? O negócio vai ficar bom. A Pipa é uma cantora que tem a carreira há mais de 30 anos na Europa. Juntar tudo que ela tem no samba, no Brasil, Portela, Vai-Vai, toda a história dela junto com a Europa, o que, que nós preparamos? Aqui de fundo, o que, que eu tenho? Tem um painel de LED em curva, em cima eu tenho outro painel de LED. Então foi desenvolvido um conteúdo exclusivo para ela, de cenografia virtual, onde tem essas menções de Rio de Janeiro e de Europa. Aqui do meu lado direito eu tenho ali um trio de metais, tem um trio de backs. Eu tenho ali também cavaco, violão, teclado e de fundo uma orquestra maravilhosa. E aqui do lado esquerdo tá todo o pessoal aqui de percussão, bateria ali, baixo. Tanto baixo acústico lindo e maravilhoso como baixo elétrico. E aqui é o palco exclusivo que nós fizemos, tudo com fita de LED, para poder dar um realce na cenografia, em toda a decoração que a gente fez. É isso. Temos também uma projeção mapeada que a gente vai fazer aqui, um video mapping nela, onde toda essa projeção vai ser transmitida na roupa dela, vai ser produzida na roupa dela e vai ficar linda numa das músicas que é de composição da Pipa, que é Forte Ascendente. Enfim, o repertório tá maravilhoso. Aguarde que vai ficar top. Você me deixou aqui sem saber pra onde ir. E agora o que é que eu faço? Sem saber como deixar de querer e desejar o aconchego dos seus braços. Me dizendo pra deixar de querer te acompanhar. Pergunta ótima. Eu não consigo olhar para trás, então eu não sei realmente tudo que está acontecendo lá atrás. Mas, assim, pelo pouco que eu vi, é divino, maravilhoso e, assim, muito, muito emocionante. Eu estou sentindo que a coisa está ficando cada hora mais emocionante, mais fantástica e a gente está vendo que a gente está no caminho certo, um trabalho maravilhoso. É assim, tô aqui, só na emoção, tô até suando, gente, mas tô na emoção. Maravilhoso, vai ser tudo de bom. Aê, agora sim, que maravilha, também quero. Chegou! Gente, isso aqui é só fera! O amor está no ar! Produção aqui, ó, Tá 10. Trabalhando. Outra vez o samba me chamou, vim correndo, fiz o meu papel. Quantas vezes ele me chamar, sem demora tiro o meu chapéu. Foi o samba quem me deu valor, hoje em dia eu tenho meu lugar. Quantas vezes ele me chamar, eu vou. Mais um. Gente, não tenho palavras. Davi Cabral, aqui, ó, aquele cara ali, ó, também, ó, Juninho. Sem esse cara aqui não funciona nada, não. Sem esse cara aqui, ó, não funciona nada. Isso aqui. Tá gravando? Tá gravando. Gente, obrigado, Davi, obrigado, Pipo, pela confiança no nosso trabalho. Tamo junto, pode contar sempre. Tô aqui pra servir sempre. Que maravilha. E como serve, viu, gente? Porque ele é incrível. Não tem problema, só tem soluções. Sempre, isso aí. Maravilhoso. Que não vai dar, que não vai ser pra nunca mais. Felicidade já passou, tinha que ser, tinha que ser.
passou. Tinha que ser, tinha que ser. Pode chorar, pode sofrer, pode dizer que não vai dar, que não vai ser. Pra nunca mais, felicidade já passou. Tinha que ser, tinha que ser.